Cumprimentos, irmãos, na paz do Senhor Jesus. Irmãos, pode se assentar, Deus abençoe. Obrigado, irmão. Aleluia, amém. Irmão, Jesus cura, viu? Que testemunhos bonitos, viu? Deus curando a AIDS, né? Deus, ele cura qualquer tipo de enfermidade, irmão. Qualquer tipo, para Deus não há nada impossível, não há nada difícil. Não há nada que o nosso Deus não possa fazer. Só que depende da nossa fé. Depende do quanto nós podemos nos dar a Ele. A mesma quantidade que Deus te dá vai também daquilo que você dá para Ele, daquilo que você entrega. Quanto mais você se dá, se entrega para Deus, mais Ele abre as portas do céu e te abençoa também. Nós precisamos nos gastar e desgastar pela obra do Senhor e nos dar a Ele sem reserva. Vamos abrir as nossas Bíblias, irmãos, no livro do Gênesis, capítulo 15, primeiro versículo adiante. Só uns dois versículos aqui, dois ou três já é o suficiente. Já dá, né? Já. Depois nós vamos aqui para o capítulo 24. Aleluia. Gênesis 15. Quero agradecer aqui aos irmãos que hoje pela manhã na Escola Bíblica Dominical fizeram a homenagem aos professores. A Mirelle, que não está aqui, né? Ela teve que sair para fazer uma missão aí com o pastor Hernandes e com a irmã Ellen, que organizou todo aquele trabalho de slides muito bonito. Que Deus abençoe os irmãos que deram os depoimentos, que falaram. Eu fiquei muito emocionado, meu rapaz, quando vi o pastor Hernandes falando ali, meu Deus do céu. Mas é bênção. Que Deus abençoe os irmãos. Muito obrigado por ter lembrado dessa data, que realmente para a gente que dá aula, que trabalha com ensino, é muito importante esse reconhecimento e essa admiração dos irmãos. Que Deus vos abençoe, viu? Gênesis 15, o versículo 1 diz assim, irmãos: depois destas coisas veio a palavra do Senhor a Abrão em visão, dizendo: não temas, Abrão, eu sou o teu escudo, o teu grandíssimo galardão. Então disse Abrão: Senhor Jeová, que me hás de dar, pois ando sem filhos, e o mordomo da minha casa é o Damasceno Eliezer. Olha aí, Damasceno. Disse mais Abrão: eis que me não tens dado semente, e eis que um nascido na minha casa será o meu herdeiro. Abrão aqui está falando que o filho de Eliezer será o herdeiro de tudo quanto ele tem, porque Abrão aqui não tinha filhos. Vamos agora para Gênesis, o capítulo 24. Capítulo 24, versículo 1. Gênesis 24. Aqui o nome dele já está diferente. E era Abraão já velho e adiantado em idade, e o Senhor havia abençoado a Abraão em tudo. E disse Abraão ao seu servo, o mais velho da sua casa, Damasceno Eliezer, que tinha o governo sobre tudo o que possuía: põe agora tua mão debaixo da minha coxa, para que eu te faça jurar pelo Senhor Deus dos céus e Deus da terra, que não tomarás para meu filho mulher das filhas dos cananeus, no meio dos quais eu habito, mas que irás à minha terra e à minha parentela, e daí tomarás mulher para meu filho Isaque. E disse-lhe o servo: porventura não quererá seguir-me a mulher a esta terra? Farei, pois, tornar o teu filho à terra de onde saíste? E Abraão lhe disse: guarda-te que não faças lá tornar o meu filho. Versículo 7: o Senhor, Deus dos céus, que me tomou da casa de meu pai e da terra da minha parentela, e que me falou, e que me jurou, dizendo: a tua semente darei esta terra. Ele enviará o seu anjo diante da tua face, para que tomes mulher de lá para o meu filho. Amém? Irmãos, esses dois textos que nós lemos aqui, eles falam de dois personagens. Um personagem, se não mais, o segundo personagem mais conhecido da Bíblia, que é Abraão. Depois de Jesus, na Bíblia Sagrada, Abraão, ele é o personagem mais conhecido. E para um judeu, ele é a pessoa de maior admiração. Abraão, o pai da fé. É o primeiro personagem que a Bíblia fala aqui, nos dois textos que nós lemos. O segundo personagem que a Bíblia fala é de um homem que o nome dele é citado apenas aqui no capítulo 15, chamado de Damasceno Eliezer, ou Eliezer, ou Damasceno.
Este homem, ele era servo de Abraão. No capítulo 24, a Bíblia fala que ele era chefe de tudo quanto Abraão tinha. Ele era o mordomo da casa de Abraão. E não somente isso, mas ele era o servo mais antigo que estava na casa de Abraão. Eliezer, o nome Eliezer significa o Deus que me ajuda. E Damasceno fala da cidade de onde ele nasceu. Ele veio da cidade de Damasco. Então o nome dele é apenas Eliezer. Quando Abraão estava peregrinando e iniciou a sua peregrinação, ele passando por uma certa cidade, Abraão, que ainda era o seu nome, ele adota este jovem para si. Porque naquela época era muito comum adotar um casal que não tinha filhos, assim como também hoje em dia é comum. Naquela época mais ainda, porque não era necessário nenhum tipo de papelado, não havia burocracia. Era muito comum um casal que não tinha filhos adotar uma criança para si. E a história conta que Abraão e sua esposa Sarai adotam este jovem chamado Eliezer e levam para sua casa. A partir deste momento, Eliezer, ele é o primeiro servo de Abraão. Foi o primeiro a ser contratado, o primeiro a ser chamado. Só que ele não era um servo comum como qualquer outro. Ele era como um filho para Abraão. Abraão tinha este homem, este jovem, como filho da sua casa. E isso é muito comum hoje em dia, as pessoas adotarem alguns na igreja, né? Falar, oh, você para mim é como filho. Para Abraão, Eliezer também era como filho. Só que Eliezer, ele era de tanta confiança para Abraão, era um homem de tanta confiança, que Abraão depositava na mão de Eliezer tudo quanto ele tinha. Eliezer tinha chave de qualquer lugar, Eliezer tinha acesso a qualquer lugar da casa, ele podia mandar em qualquer criado, que ele era respeitado por todos, porque abaixo de Abraão, somente Eliezer. Eliezer, na ausência de Abraão, quem mandava na casa não era Sarai, não era mulher, era Eliezer. Quando Abraão saía para caçar, quando Abraão saía para fazer alguma obra, quem ficava responsável pelo governo da casa era Eliezer. Desde sua mocidade, Eliezer foi criado aos pés de Abraão. E coisa boa é você ser criado aos pés de um homem de Deus. Coisa boa é você aprender com um homem de Deus. Por isso eu falo, valorize os homens de Deus que você tem para te ajudar, para te ensinar, as mulheres de Deus que estão ao seu lado. Dê valor, porque as lições são eternas. E ele foi criado com Abraão. Abraão, quando ia fazer um altar para adorar a Deus, Eliezer estava perto. Quando Abraão ia conversar com Deus, Eliezer ficava ouvindo e percebia, olha, Abraão está falando com Deus, ou Deus está falando com Abraão. Quando Abraão ia tomar alguma decisão, Eliezer estava presente. Quando Ló e Abraão se separaram, Eliezer estava presente naquele momento. Quando mais para frente Abraão decide resgatar a Ló, Eliezer vai junto. E a Bíblia, ela fala assim, olha, e com Abraão foi uma força de mais de 200 homens. Só que não fala o nome da pessoa que era. Era Eliezer, porque Eliezer também significa força de muitos homens. Em todos os eventos importantes da vida de Abraão, Eliezer estava presente. Só que chega a um certo ponto da vida de Abraão, que Deus fala com Abraão, fala, Abraão, olha, vem aqui, deixa eu te falar um negócio, Abraão. Tá vendo essa terra aqui? Tudo que os teus olhos veem, Abraão? Pois é, eu vou dar para você e para a tua descendência, vocês vão herdar tudo isso daqui. A tua descendência, Abraão, vai ser grande na terra. Vocês vão herdar a terra que você está pisando, Abraão. Eu vou dar para a tua descendência, a tua semente vai pisar aqui. Aí Abraão se entristece, ele diz, mas Senhor, eu não tenho filhos, e quem vai herdar tudo o que eu tenho é um filho de um nascido na minha casa, é o filho de Damasceno Eliezer. Eliezer, Senhor, é o herdeiro de tudo quanto eu tenho, mas eu e minha mulher não tivemos filho para que a minha genealogia, o meu sangue, perpetuasse na terra e a minha história continuasse, Senhor. Eu não tenho ninguém. E é tão lindo que Deus fala, Abraão, se eu falei, eu vou cumprir, Abraão. Fica tranquilo, fique em paz. Se Deus prometeu, Deus vai cumprir. Aleluia, fica tranquilo, fique em paz. Aleluia, aleluia. Mais pra frente, passam-se alguns anos. Deus vai lá, toca na madre de Sara. Já tinha o nome transformado. E ela vai e concede dar luz a um filho chamado Isaac. Isaac nasce.
Isaac, ele começa a vai crescendo, vai se aparecendo, vai ficando formoso. E Damasceno Eliezer estava ali ainda com Abraão. Viu o filho de Abraão, a promessa acontecer. Damasceno Eliezer. Damasceno, que estava na condição de primogênito, ele era o herdeiro principal de tudo que Abraão possuía. Agora ele já estava perdendo o posto, já estava perdendo o lugar. Porque nasceu uma criança que seria a herdeira por direito de tudo quanto Abraão possuía. Aí, talvez você pode falar, ah, vai acontecer agora a síndrome do filho pródigo que ficou. Né? Mas meu pai, eu estou com o Senhor todos esses dias, todos esses anos, sou fiel ao Senhor. E quem herda tudo é esse bastardo que chegou agora. Mas a Bíblia diz que Damasceno Eliezer continuou servindo fielmente a Abraão, sem falar nada. Só que para herdar tudo que Abraão tinha, era necessário que o filho primogênito se casasse, para que ele constituísse família e desse prosseguimento à linhagem. E está lá, Isaac cresceu, ficou um jovem formoso. Abraão agora já está com 140 anos de idade, já estava muito velho. E no capítulo 24, Abraão chega até Eliezer e fala assim: Eliezer, vem aqui no meu quarto, põe a mão debaixo da minha coxa direita e faça-me um juramento que tu vai até a minha terra, até a casa dos meus parentes, e vai trazer de lá uma mulher para meu filho Isaac, para que ele herde toda a minha fortuna, porque Abraão era muito rico, para que meu filho herde tudo que eu tenho, e que você não vai pegar para ele uma mulher das cananeias, que são desse povo aqui, que não tem conserto, não tem parte conosco, mas você vai buscar uma das minhas parentes, da minha terra, da minha família. Ele assenta, mas ele fala: mas meu senhor, e se porventura a jovem não quiser vir comigo, eu posso pegar? Ele falou: não, o meu Deus que me tirou da casa dos meus pais e que me fez o juramento, ele vai adiante de ti, o anjo do Senhor vai adiante de ti, confirmando os teus passos. Irmão, isso aqui é tão lindo, esse juramento de Abraão, porque Abraão fala assim: o Senhor que prometeu, o Deus que falou, ele vai mandar o anjo diante de ti, Damasceno Eliezer. Aleluias! E o Senhor vai confirmar esta obra e você será bem sucedido. Damasceno Eliezer promete e sai e vai indo para buscar esta jovem. A Bíblia diz, e é tão lindo, quando no meio do caminho Damasceno Eliezer, ele para. E eu imagino que, com a minha mente, eu penso, porque na hora que Eliezer saiu de casa, a Bíblia nos diz que Abraão deu na mão dele muitas riquezas: ouro, prata, metais preciosos, saiu com 10 camelos. Eliezer Damasceno saiu com muita coisa, muito dinheiro, muita riqueza. Se ele quisesse fugir dali, ele já estava feito na vida. Ele falou: o que, rapaz? Oxê, eu era o herdeiro, nasceu essa criança e agora vai tomar o meu lugar. Eu não vou voltar, não, vou pegar tudo que me deu aqui, eu vou correr fora, vou construir minha vida, vou construir minha riqueza, eu já tenho dinheiro, o meu senhor Abraão deu tudo na minha mão, eu tenho tudo que eu preciso, eu vou construir uma história para mim, eu vou ficar aqui ajudando a construir história de outra pessoa, rapaz, eu vou ficar aqui construindo, colocando tijolo na casa dos outros, aleluias. Não tem gente que dentro da igreja às vezes é assim, eu vou aqui ficar ajudando para fulano aparecer, rapaz, eu vou ficar correndo atrás de bênção para Isaac, aleluia, eu vou ficar correndo atrás de Rebeca para Isaac por acaso, eu era o herdeiro, chegou esse menino, nasceu do nada, e agora as atenções voltaram para ele, eu era o principal da casa depois de Abraão, agora eu tenho que obedecer a ordem de um menino que eu vi nascer, que eu peguei no colo, ora bacandaraba cheia, aleluia. Tem gente dentro da igreja que está com essa síndromezinha, irmão, fala: que negócio é ficar obedecendo esse moleque, eu não tenho nem barba no rosto, aleluia, vou ficar obedecendo, ouvindo as palavras de uma criança dessa, que não tem nada para falar. Tentaram fazer isso com Jesus, falou: oh, rapaz, você não tem nem 30 anos de idade, está querendo nos ensinar, os nossos pais comeram no maná deserto. Jesus falou: comeram e morreram lá mesmo, mas eu sou o pão vivo que desceu do céu, quem come de mim não volta, meu Deus, aleluia. Essa criança, eu vou voltar, né? Vai fugir com esse dinheiro que Abraão me deu aqui, rapaz, eu vou construir uma empresa, vou ganhar dinheiro e vou, nunca mais eu vou voltar. A Bíblia diz que no meio do caminho Damasceno para, Eliezer pensa e ajoelha e fala: Senhor Deus,
Deus do meu Senhor Abraão, olha só o respeito, Deus do meu Senhor Abraão, faze-me bem sucedido nessa missão. Há de ser que a jovem a qual o Senhor preparou para o meu Senhor Isaac, aleluia, que quando eu chegar com os camelos e parar, ela me dê água para beber e ela ofereça água para os meus camelos. Se isso acontecer, eu saberei que o Senhor está me abençoando nesta missão. Oração. Falou, saberei que o Senhor está me prosperando nessa missão. A Bíblia diz que no meio do dia, no sol mais causticante, quando o sol está no seu ponto mais alto, Eliezer chega a um certo poço e havia algumas jovens que estavam indo e vindo, mas o homem de Deus é lindo, diz que ele não é guiado pela visão, ele tem propósito com Deus. Tem até um hino que fala assim: o crente tem um segredo com Deus, o crente tem um segredo com Deus. O crente tem um segredo com Deus. Quando fala em mistérios do céu, Eliezer tinha um segredo com Deus. Tinha muita menina ali, ele podia escolher uma, porque todas estavam ali da família de Abraão. Mas ele tinha um propósito. Ele falou: Senhor, aquela que me der de beber e aos 10 camelos. Quando ele chegou lá, ele viu uma jovem pegando canto. Ele chega para ela e fala: me dá um pouco de água para beber? Ela fala: claro, meu senhor, pode beber. E Eliezer começa a beber água. Ela olha e vê que tinha uns camelos ali ajoelhados. Rebeca fala assim: o senhor quer que eu dê água para os seus camelos também? O senhor quer que eu dê água para os seus camelos beber também? Nós ouvimos aqui, não sei que dia foi da semana, que o camelo bebe quantos litros de água? 120. Rapaz, vocês prestaram atenção mesmo, né? 120 litros de água. 10 camelos? 1.200 litros de água. Uma jovem, uma donzela, a Bíblia diz virgem, a qual varão nenhum havia tocado, falou para ele: olha, o senhor quer que eu dê água para os seus camelos beber? E o cântaro, pastor, já ajudou aqui, o cântaro leva 8 litros de água. Se for dividir isso por 1.200, meu amigo, vai dar viagem até mais longe, né? E ela falou assim: olha, o senhor quer que eu dê água para beber para os seus camelos? Ele falou: sim, por favor. Só que quando ela dava água para beber, Damasceno ainda ficou meio preocupado: senhor, será que é essa? Senhor, e a história conta que Rebeca estava pegando água, e o cântaro que ela estava pegando furou, começou a vazar água. Eliezer ficou assim: Jesus, né? Senhor, será que é esta jovem que o senhor tem preparado? A Bíblia diz que ela, sem falar nada, foi lá, pegou outro cântaro e continuou trabalhando, servindo a água do Senhor. Irmãos, quando um cristão ele tem um propósito com Deus, qualquer missão, irmão Renival, qualquer missão que você colocar a mão, qualquer lugar que você colocar a mão, Deus vai te prosperar. Porém, antes, lembra, tenha segredo com Deus, tenha mistérios com Deus, peça confirmação e direção a Deus. Ninguém que pede direção, confirmação a Deus, quebra a cara. Ninguém que pede a orientação de Deus bate com a cara no muro. Quando nós pedimos a orientação do Senhor, qualquer projeto que nós colocamos no coração, o Senhor nos ajuda a concretizar. E Eliezer viu aquela jovem, conversou com a jovem, explicou a situação. Pois bem, eu quero falar aqui sobre algumas características deste servo chamado Eliezer. Eliezer era um servo fiel que Abraão tinha. Primeira coisa, a primeira característica que nós encontramos aqui na personalidade deste homem chamado Eliezer: ele pensava no bem da casa. Nós vivemos dias dentro da igreja e das igrejas, onde as pessoas estão apenas preocupadas com os seus interesses, as pessoas estão apenas voltadas para o seu umbigo, as pessoas estão apenas querendo aquilo que lhe satisfaz. Se o nome dele ou o nome dela não aparece, ela não faz trabalho nenhum, ela não ajuda, ela não coloca a mão. Se o nome dela não for citado pelo pastor na hora dos agradecimentos, ela nunca mais faz aquilo que ela tinha feito. Se o nome dela não estiver no altar, ela não vai ajudar em nada. Ela quer estar em destaque, ela quer estar em evidência. Mas o servo verdadeiro, ele não está preocupado em aparecer, ele está preocupado no bem da casa. O servo fiel tem que estar preocupado no bem da casa. Damasceno Eliezer, ele era o herdeiro de tudo que Abraão tinha. Veio Isaac, ele deixou de ser herdeiro e podia não ganhar, era nem uma moeda
furada, mas ainda assim ele falava: o meu Senhor Abraão e o meu Senhor Isaac, o meu Senhor Abraão e o meu Senhor Isaac. Nós precisamos de pessoas hoje dentro da igreja que estejam dispostas a se dar, a se doar, a falar: Senhor, ainda que ninguém me reconheça, ainda que por ninguém eu seja visto, mas eu continuarei te servindo, porque tu és o meu Senhor, porque tu és o meu Deus, porque eu fui chamado para esta obra. Louvado seja o nome de Jesus. Damasceno Eliezer não ficou com inveja quando Isaac nasceu. Não tinha inveja. Eliezer não tinha inveja do que Deus estava entregando na mão de Isaac. Ele foi adotado por Abraão, mas ele não herdou tudo que Abraão tinha. Sabe por quê? Porque a maior bênção não era nem herdar o que Abraão tinha. A maior bênção era estar dentro da casa de Abraão. E tem gente que não enxerga essas coisas. Ele está aqui, corre atrás disso, tá, Jesus está abençoando ele. Ele fala: Senhor, se tu não fizer, Jesus, ó, eu vou te colocar no canto da parede. Jesus faz isso. E ele está ingrato, não tem gratidão no coração. Ele quer isso, quer aquilo, mas não sabe que a maior bênção é estar dentro da igreja, servindo. Ô, irmão, em nome de Jesus Cristo, vamos parar com esse sentimento faccioso. Vamos ter mais gratidão no nosso coração. E falar: Jesus, obrigado por estar sentado nesse banco. Obrigado por estar podendo ouvir a tua palavra e te glorificar. Irmão, sabe por que é isso? Porque tem muita gente que passa um ano inteiro e não consegue ler um versículo da Bíblia, mas ainda é mais fiel do que todo mundo que está aqui dentro junto. Aleluia! Tem gente lá em Bangkok que, para ler a Bíblia, ele tem que agendar com um ano de antecedência. Chega lá, tem uma Bíblia enorme no meio do templo, com uma corrente em cima para ninguém roubar. Ele chega lá e vai: o Senhor é meu pastor e nada me... E pronto, depois volta para o ano que vem ler o segundo versículo. Mas está lá, fiel, fiel, fiel. Não cede, não volta atrás, não entrega os pontos. Ele fala: ainda que me mate, é sendo o Senhor e meu pastor, sabendo só esse versículo de cor, mas eu vou entrar nas mansões celestiais. Oh, rabacalabandaraba cheia. Irmão, vamos ter mais gratidão no nosso coração. A bênção maior é estar dentro da casa de Abraão. A bênção maior é estar dentro da casa de Abraão. Aleluia. E saiba de uma coisa: enquanto você for Eliezer, sempre vai ter um Isaac. Aleluia. Enquanto você for Eliezer, sempre terá um Isaac. O que eu estou dizendo? Sempre vai ter alguém em cima de você. Sempre vai ter alguém que vai estar acima de você. Não tem esse negócio: ah, agora eu sou tal coisa. Ah, agora não. Enquanto você for Eliezer, sempre vai ter o Isaac. Aleluia. E sabe por que isso? É porque Jesus sabe as nossas limitações. Jesus sabe que se ele coloca a gente como Isaac, irmão, ah, o negócio fica diferente. Isaac é o primeiro da linhagem, vai herdar tudo. A Bíblia destaca a personalidade de Isaac por ele ser pacificador. Jesus, Deus sabia o que estava entregando na mão de Isaac. Deus, ó, sempre vai ter um Isaac enquanto você for Damasceno Eliezer. Personalidade de Damasceno: pensava no bem da casa. Quando Abraão chama ele e fala: ó, coloca a mão debaixo da minha coxa e você vai jurar que você vai buscar uma mulher para o meu filho da minha linhagem. Ele coloca a mão debaixo da coxa de Abraão, fielmente segue tudo o que Abraão falou, pensando no bem da casa, colocando o objetivo da casa em primeiro lugar. Nós que estamos aqui organizados em uma igreja, a igreja, ela é uma organização não governamental, sem fins lucrativos. Nós que estamos organizados aqui nessa igreja, a igreja, ela tem uma organização, ela tem um pastor, ela tem um corpo de obreiros, ela tem os departamentos muito bem divididos, cada departamento com seu líder, cada departamento com seu responsável, e assim é uma igreja bem organizada. A igreja é como um batalhão do exército. Quando o batalhão entra no meio da guerra para lutar, ele está organizado. Tem o capitão, tem os soldados, tem o coronel, está bem organizado. E eles têm uma coisa que é mais importante, porque não adianta estar organizado e não ter um objetivo. Toda guerra, todo exército tem um objetivo. A igreja tem um objetivo. Nós estamos aqui não para mostrar aquilo que nós conseguimos comprar com o nosso dinheiro. Esse não é o objetivo. O nosso objetivo aqui dentro não é mostrar os nossos talentos ou os nossos dons. A igreja, ela não é um reality show para ver quem canta melhor.
A igreja não é um reality show para ver quem prega melhor. Não, a igreja não é isso. Esse nunca foi o objetivo da igreja. Jesus não veio para dar carro, para dar casa para ninguém. Essas coisas acompanham quem trabalha. Jesus veio para dar vida e vida com abundância. E por fim ainda vida eterna. A igreja, ela tem um objetivo. E Damasceno Eliezer saiu da casa de Abraão com um objetivo. Se nós estamos aqui com outros objetivos que não seja adentrar as mansões celestiais, nós estamos perdendo tempo e vamos andar errantes no deserto. E por fim, vamos morrer no deserto. Mas se nós estamos aqui unidos como um batalhão organizado, com um objetivo que é entrar no céu, nós vamos caminhar, atravessar o deserto e entrar na nova Canaã, na nova Jerusalém. Mas nós temos um objetivo. E Damasceno Eliezer teve esse objetivo. Só que antes disso, ele recebeu um não de Abraão. Porque ele era o herdeiro principal. Só quando nasceu Isaac, ele falou: olha, Eliezer, você agora não é mais o herdeiro principal. Eu tive um filho e, pela lei, o meu filho agora vai herdar tudo que eu possuo. Eliezer de Damasceno ouviu um não. Quando eu estava meditando essa palavra, o Senhor colocou no meu coração, eu até quase que ia trazer isso, mas Deus falou: não, você vai colocar dentro da mensagem de hoje o não de Deus. Tem vezes, irmãos, que a gente tem que ouvir um nãozinho de Deus, viu? Deus, às vezes, ele fala não. Mas, Senhor, eu estava na ponta da fila. Jesus fala: não, vai voltar para o cabo dela. Aleluias. Mas Jesus já estava com a mão na bênção e colocou. Jesus fala: não, tira as duas e volta para o começo da caminhada. Às vezes a gente fala: mas, Senhor, estava tão perto da prova, Deus, está difícil. Jesus fala: não, aperta o cinto que vai ficar pior ainda. Irmão, isso daqui é realidade. É realidade. Deus fala: não, ó, se prepara. Eu lembro quando eu preguei na sede, eu falei sobre esse ponto, dizendo que Jeremias, ele estava falando: Senhor, como é que pode? Os ímpios prosperam e o teu povo vai ser destruído. Aí Deus vem para Jeremias e fala: Jeremias, você não consegue correr com um homem, quer correr uma maratona com um cavalo? Que Deus está falando: Jeremias, você está querendo dar um passo maior com a sua perna, rapaz, aperta o cinto que a situação ainda vai ficar pior do que está. E Deus faz isso é para o nosso bem. Deus faz isso é para que nós nos preparemos. Fala: irmão, eu preciso orar um pouco mais, eu preciso descer mais na madrugada, eu preciso buscar. Por quê? Porque Jesus falou não. Então, se é não hoje, eu não vou continuar, porque um dia vai ser um sim. Um dia Jesus falou: a porta está abençoada, a porta está aberta, pode entrar, pode passar, cura. A irmã falou aqui, ó, Jesus curou de AIDS. Um dia Jesus pode curar, mas se ele não quiser curar, ele continua sendo Deus, porque ele pode dizer não também. Ora, bacalaba, xandarabacai. Meu pai foi pastor 15 anos, o mais fiel que eu já vi. Fiel e tudo, mas morreu com a doença que adquiriu no mundo. Jesus o curou, porque Jesus falou não. E quando ele fala não, quem é que vai bater de frente com Deus? Rabacandarabachei. Rabacalabachandarabacai. Jesus hoje está dizendo não para algumas pessoas aqui. Tem gente falando: Senhor, eu já vou atravessar. Jesus está dizendo: não, não é agora, não é hora. Volta e vai orar mais um pouco. Oh, meu Deus, Jesus, eu preciso falar. Em nome de Jesus, irmão, olha, abre os teus ouvidos que o Senhor está falando aqui nessa noite. Jesus está falando: ainda não, meu Deus. Urabacandaraba cheia. Jesus está dizendo: não, ainda não é hora. Mas, Senhor, já estou pedindo há muito tempo. Fala: não, não coloca a mão, não entra no negócio, não assina, não aceita. É não, a resposta de hoje é não, não, não. Meu Deus. Oh, Espírito de Deus. Espírito de Deus. Aí eu quero saber quem é que vai fazer igual a Eliezer. Ainda vai colocar a mão debaixo da coxa e vai fazer o juramento: sim, meu Senhor, eu vou fazer aquilo que tu pediste. Eu vou ser fiel ao que o Senhor me pediu. Outra característica de Eliezer: era homem de confiança. A Bíblia diz que Eliezer era chefe de tudo que Abraão tinha. Chefe de tudo, mordomo mor. O maior mordomo que tinha na casa de Abraão. Quando Eliezer dizia sim, era sim. Quando ele falava não, era não. Podia falar era não. Eliezer tinha um servo que falava, chegava assim e falava: Abraão, hoje eu mandei as ovelhas ir comer no outro lugar. Não quis colocar aqui. Abraão fala: tudo bem. Você falou, tá fado. Homem de confiança. Por
podia falar o que fosse, fizer o que fosse, Abraão assinava embaixo. Era o homem de confiança de Abraão. Quando nós olhamos isso, nós lembramos do profeta Elias, que falou: segundo homem de confiança de Deus, aleluia, segundo a minha palavra não vai chover. Deus lá de cima falou: tudo bem, Elias, se tu falou, está falado. Deus foi lá, assinou, aleluia, cumpriu o que Elias tinha falado. Irmão, quando o homem é de confiança na terra, tem autoridade no céu também. Quando eu falo autoridade, não quer dizer que manda no céu. Autoridade é respeito no céu. Quando o homem de Deus é de confiança na terra, escute isso, é de confiança na terra, no céu ele tem respeito. Mas quando ele não é de confiança na terra, nem no céu a petição dele chega, já fica no meio do caminho e volta. Primeiro, para ter respeito lá em cima, tem que ter respeito aqui embaixo. Primeiro, para ter confiança lá no céu, tem que ganhar confiança aqui embaixo na terra primeiro. Ele era de tanta confiança, que Abraão designou para Eliezer a missão mais importante da vida do filho dele: conseguir a mulher que ele ia passar o resto da vida. Olha a confiança que Abraão tinha em Eliezer. Ele foi atrás da mulher que seria companheira para o resto da vida do filho dele. E quem já casou sabe a responsabilidade que é, né? Sabe o peso que é. O pastor Renan sempre conversa comigo que depois se casa, tudo muda. Quando você, depois do casamento, cadê o Júnior? Júnior tá aí? Mudou, Júnior? Mudou. Aí, tá vendo? É, mudou aí. Ele falou com convicção, viu? Tava com certeza. Elisângela, tá aí? Fique em paz, viu, filho? O pastor Renan fala assim: olha, quando você casa, no outro dia que você acorda, você vê aquela pessoa, ela fala assim: eu sou responsável por essa pessoa. O negócio é sério, né? E Abraão falou: olha, eu te dou na tua mão a responsabilidade mais importante da vida do meu filho. Se Eliezer trouxesse uma mulher estranha e falasse: ó, fala que você é da família de Abraão, fala que você é uma prima distante aí, rapaz. E aí? Se Eliezer quisesse pegar o dinheiro que Abraão tinha dado e comprar uma mulher, uma esposa, falar no meio do caminho para não ir até lá longe, naquela caminhada com 10 camelos, naquele sol. Não, por mais difícil que foi a missão, por mais dolorosa que foi, Eliezer foi até o fim e fez aquilo que Abraão havia mandado. Por quê? Porque ele era homem de confiança de Abraão. Quando ele saiu, Abraão falou assim: você vai pegar todo esse ouro, meu Deus do céu, Jesus, você vai pegar todo esse ouro, toda essa prata, todo esse dinheiro, vai pegar 10 dos melhores camelos que eu tenho, você vai levar para dar de presente aos meus familiares. Olha a confiança que Abraão tinha neste homem. Abraão tinha confiança. O que falta hoje em dia são pessoas. Falta, não estou dizendo que não tem. Estou falando que falta. Porque falta e faz falta mesmo. Pessoas de confiança. Pessoas em que você pode falar um segredo, irmão Jonas, e saber que no outro dia todo mundo da igreja não vai estar sabendo. Aleluia. Pessoas que o pastor pode chegar e falar assim: olha, eu quero que você faça tal coisa na casa de tal pessoa. Ele vai e fala exatamente as palavras que o pastor pediu, sem colocar e sem tirar vírgula. E pronto, e volta para casa. Faltam servos como Eliezer, que sejam dispostos a serem homens de confiança, ainda que eles recebam não e percam a herança, mas eles continuam fiel, porque eles sabem que a bênção é estar dentro da casa de Abraão. A bênção para Eliezer era ser chamado servo de Abraão. Tanto é que quando ele chegava, ele falava assim: eu sou Eliezer, servo de meu senhor Abraão. Eu sou Eliezer, servo do meu senhor Abraão. Eu sou Eliezer, servo do meu senhor Abraão. Pessoas de confiança. Irmão, sabe o que é você confiar na pessoa? Eu estou falando confiar cegamente. Falta isso, sabe por quê? Porque as pessoas são assim. Deixa eu te falar como as pessoas são. Quando o negócio aperta para o lado dela, quando fica estreito para ela, aquilo que vocês tinham acordado é deixado de lado, porque ela quer salvar a pele dela, rapaz. Oxi. Ela quer salvar o lado dela. Ah, oxe, tô nem aí. Falei, não vou não. Não vou, não dá. Aí, ó, eu tá acontecendo tal coisa aqui, tem que resolver isso. Não. Mas, ó, rapaz, você deu a palavra que você estaria lá, você representaria o pastor, representaria o seu líder, a sua regente. Você disse que representaria o grupo. Não vou, aconteceu tal coisa, surgiu uma emergência, em cima da hora não posso ir. Cadê a confiança? A pessoa já perdeu a confiança. Eu lembro uma vez que tava lá em casa. É, a minha avó acabou de falecer. Minha mãe recebeu a notícia em casa. Minha avó tinha falecido ali, a mãe dela. Minha mãe caiu no chão chorando. Foi aquele negócio triste. E era um culto de terça-feira. Igreja pequena. Na terça-feira vinha 5 pessoas ali. Meu pai ia dar doutrina. Em vez de meu pai ficar pra minha mãe, meu pai pegou a Bíblia, deu tchau pra ela e foi pra igreja.
Eu fui correndo atrás do porto e falei, pai, peraí. O senhor vai embora e vai deixar a mãe sozinha comigo aqui? Ele falou, mas Felipe, eu dei a minha palavra que eu vou estar lá hoje. Aleluia. Eu dei a minha palavra que eu vou estar lá hoje. Eu tenho que estar. Quando eu voltar, eu fico com ela. Mas eu dei a minha palavra. Eu tenho que ir lá ensinar o povo da doutrina. E quando eu voltar, eu fico. Mas eu dei a minha palavra que eu vou estar lá. Irmãos, precisamos de pessoas de confiança que tenham palavra. Oh, Jesus está falando aqui nesta noite. Jesus está falando aqui nesta noite com pessoas aqui neste lugar. Eu não sei como está sendo a tua índole até agora. Não sei como estão te reconhecendo. Se estão falando que você é uma pessoa que não tem palavra, que não tem trato. Mas hoje é noite de você mudar de atitude, ser como Eliezer, ter palavra. Ser um homem, ser uma mulher de confiança, ter palavra. Porque quando você tiver palavra e for de confiança aqui na terra, lá no céu as tuas orações serão ouvidas, as tuas súplicas serão atendidas. E Jesus vai fazer derramar bênção sobre a tua casa e sobre a tua família. Mas primeiro, seja de confiança. Vou finalizar já. Por último, uma das últimas personalidades de Eliezer, últimas características. Ele falava do seu Senhor. Eliezer falava do seu Senhor. Vamos para a Bíblia aqui, ó. Gênesis 24, 34 e 35. Então disse Eliezer: eu sou o servo de Abraão. Não falou nem o nome. Eu sou o servo de Abraão. E o Senhor abençoou muito o meu senhor, de maneira que foi engrandecido e deu-lhe ovelhas e vacas e prata e ouro e servos e servas e camelos e jumentos. E Sara, sua mulher, do meu senhor, gerou um filho a meu senhor depois da sua velhice. E ele deu-lhe tudo quanto tem. Aleluia. Ele deu-lhe tudo quanto tem. Eliezer nem fala o seu nome quando ele chega na família de Rebeca, porque ele está lá com a família de Rebeca na mesa, e ele vai lá pedir a mão da jovem para que se case com Isaac. Quando ele chega lá, eu imagino que o pai dela fala, qual é o teu nome? Não falo nada. Ele só falou assim, olha, eu sou servo de Abraão, meu senhor, e o Senhor dos céus abençoou o meu senhor Abraão, deu-lhe vacas, ovelhas, ouro, prata, deu-lhe tudo. E Sara, sua mulher, concebeu e deu ao meu servo, ao meu senhor Abraão, um filho na sua velhice. E o meu senhor Abraão deu a Isaac tudo quanto ele tem. Ou seja, eu não tenho nada. Eu vim aqui para falar de Abraão e de Isaac, mas eu não tenho nada. O verdadeiro servo, ele não fala de si mesmo, ele fala do seu Senhor. Às vezes eu estou em umas igrejas, eu vou ouvir a palavra em alguns lugares, vou nas festividades aí, e eu vejo o pregador pega o microfone e ele começa a falar dele. Ele fala, irmão, porque eu já viajei aqui, porque eu já estive acolá, ah, eu fazia isso, eu fazia aquilo. Ele falou, fazia, não faz mais nada, né? Eu orava e Jesus fazia cair fogo do céu. Ah, irmão, eu estive ali, eu estava orando, as 6 pessoas aceitou Jesus. Ele fala que tinham 600 aceitando Jesus. Ele fala dele, e a Bíblia que é boa não prega nada. A igreja sabe mais da vida dele do que de Jesus através da vida dele. E ele falou, olha, eu era isso, eu era aquilo, ah, eu fazia. Tinha uma vez, eu fui num culto de circulação, numa festa de circulação, o irmão falava assim, toda vez, era de 15 em 15 minutos o pregador, falava, 15 nada, 5 em 5, ele falou assim, olha, eu era ex-traficante, ex-matador, e Jesus é bom, eu era ex-traficante, eu matava mesmo, e não sei o que lá, eu matava, quase que eu levantei e falei, irmão, em nome de Jesus, cala essa boca, pelo amor de Deus, e fala de Jesus, para de falar de você, ninguém quer saber o que tu era, o que tu foi, fala de Jesus, o teu nome não é importante, o nosso nome não é importante, ainda que tenha alguns pregadores que colocam o nome no Facebook, qualquer lugar que ele vai, a igreja lota, mas isso não é importante, quem vai para ver essas pessoas, vai perder viagem, não ganha nada, mas quem sai de casa para ouvir a palavra de Deus, para ouvir Jesus falar, o pregador vem, não fala dele, fala de Jesus, irmão, você sai daqui recalcado, sacudido e transbordando de bênçãos do céu. Jesus abençoa, mas nós precisamos parar de falar um pouco da gente, né? A gente precisa parar um pouco de falar de quem nós somos. Irmão, isso não interessa para ninguém. Eu tenho certeza que você veio aqui, você não sabia nem que eu ia pregar. Você não sabia nem que era o irmão Felipe. Mas se soubesse também, não viria para me ouvir e ouvir falar quem fui eu, onde eu estive e o que eu falei. Às vezes até o meu testemunho serve, mas ele tem que estar dentro da mensagem. Ele tem que estar enquadrado na palavra. Se não tiver, cala a boca em nome de Jesus e fala aquilo que Jesus está mandando. Tem que falar aquilo que Jesus está mandando. O testemunho, ele só tem efeito se ele for dito de acordo com a palavra. Testemunho aleatório não serve para nada. É só para encher linguiça e é pregador que não sabe o que vai falar. Mas quando a gente está colocando na brecha, na posição, no centro da vontade de Deus, abre a Bíblia e fala de Jesus, você vai ver o rolo desenrolar no céu. Ora, manda calabaxé. Tem gente que
irmão Felipe, me ensina a pregar, pelo amor de Deus. Eu falo, irmão, não ensina ninguém a pregar. Vai ler a Bíblia que Jesus te ensina. Fala de Jesus, fala de Jesus, fala de Jesus. É Jesus que salva. Mas, irmão Felipe, eu não sei falar. Então fala que Jesus salva, batiza, cura com o Espírito Santo e leva pro céu. Agradece a oportunidade, que vale mais do que você ficar contando balé, história e conto de carochinha. É, tem uns que falam que a esposa é bonita, né? Mas fica de pé, minha Rebeca. Essa aí é a flor mais linda do jardim, vai falando. Meu Deus do céu, vai suscitando. É, vai suscitando inveja, né? Daqui a pouco um bonitão vem aí. Né, irmão? Tem que falar de Jesus. Eliezer, quando chegou lá no local, ele falou: olha, eu vim, mas eu vim para falar de Abraão, o meu senhor. Eu vim para falar do meu senhor Abraão. Nós que estamos aqui não fomos chamados para falar dos nossos feitos. Nós não somos chamados para falar das nossas qualidades. Fica de pé em nome de Jesus. Nós não fomos chamados para falar. Nós temos que saber que o não de Deus, ele vem às vezes. E Deus, ele falou aqui que é não. E quando Deus fala que é não, e ponto final, e acabou. Às vezes Deus vai dizer, não, é não. E nós temos que ter confiança e sermos pessoas de respeito aqui na terra. E por último, nós temos que falar aquilo que o Senhor manda e não aquilo que nós queremos. Aquilo que o Senhor deseja e não aquilo que nós queremos. Porque é para isso que fomos chamados. E nesta noite, eu tenho certeza que o Senhor falou conosco e nos edificou, porque Ele falou comigo. Aleluia. Às vezes é não. Eu quero perguntar aqui, em nosso meio, se existe alguma pessoa que ainda não é evangélica. Dê um sinal com a sua mão para a gente fazer uma oração por você aqui na frente. Tem alguma pessoa que não é evangélica? Quem sai na nave da igreja, quem aqui não dá pra gente ver tudo, nos ajude. Tem aí alguma pessoa, algum irmão, alguma irmã que não é evangélica? Não tem? Que Deus abençoe. Vamos fazer uma oração aqui. Já vou entregar pro pastor, dar continuidade aqui para a ceia do Senhor. Feche os seus olhos em nome de Jesus. Aleluias. Espírito Santo de Deus, meu Pai, meu Mestre, o Senhor falou conosco nesta noite que a Tua palavra às vezes é um não, e nós temos que estar preparados a ceder o lugar para Isaac, porque enquanto tiver um Eliezer, sempre vai ter um Isaac sobre nós. Senhor, nos ajuda, Jesus, a reconhecer o nosso lugar de servo e a nossa dependência de Ti. Não deixa, ó Pai, a soberba subir o nosso coração para que venhamos errar o caminho e perder a nossa salvação. Mas nos ajuda a permanecer no lugar de Eliezer, servindo fielmente com confiança do Senhor da casa. Porque só em estar na Tua casa, para nós, já é a maior herança que podíamos receber nesta terra. Abre os olhos da Tua igreja para que vejam, ó Pai, que o Senhor nos quer na posição correta e no lugar certo, para que o Teu nome seja em nossa vida glorificado e também diante dos homens que estão aí fora. É o que nós Te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém e amém, Jesus.